que o município movimenta 240 milhões para a educação, para 2 mil professores. O que, que o senhor está achando dessa situação? Olha, primeiro, muita falta de respeito com a classe dos professores. É uma classe importante no nosso município, é um segmento importante e o governo tem que se mostrar truculento. O prefeito Ademar, desde a vida de secretário, sempre maltratou os professores. Como você falou, nós temos na rede municipal de ensino menos de 2 mil professores. E a Secretaria de Educação tem um orçamento de 244 milhões de reais. E o governo vem maltratando o servidor, os professores, que não quer dar o piso nacional, o aumento do piso nacional, que seria 13,1. E vem nessa perreia, matracando, achatando os professores, colocando parte da população contra a classe, e os professores cedeu o apelo popular, não pelo governo, mas visando alunos, visando os pais que estava pedindo às pessoas que voltassem para a sala de aula. Mas o governo foi intransigente e não valorizou a classe como é pregado em campanha eleitoral. Não, em parte, ele é caloteiro, ele não quer pagar. E não está cumprindo o direito adquirido dos trabalhadores. Mas a greve deu uma parada agora. Os professores estão em estado de greve, mas estão voltando às aulas, mas a negociação continua. Eu não acredito que ele vai cumprir, que ele não cumpriu nada até agora. A greve, ela se deu pelo acordo de 2013 e 2014, que não foi cumprido, não é por 2015, não é pelo piso somente. E mais que isso, a greve se deu por conta de falta de merenda escolar, transporte inadequado, mato nas escolas. Infelizmente, essa gestão não deu uma mão de tinta a praticamente nenhuma escola, das quase 100 escolas do município. Então, assim, não é só por salário, é por condição para o aluno aprender cada vez melhor na escola, que o professor parou e agora deu um tempo pensando na comunidade.